Olá, pessoal. Dando uma passadinha aqui hoje, à tardinha, né, pessoal? Já 6 horas da tarde, para semear minha salsinha aqui, pessoal. Hoje mais cedo, né, vim preparar esse canteiro e agora, né, fazer as linheiras na correria, né, e adubar isso aqui, ó. Botei um pouco de composto orgânico, né, para fortalecer um pouco o nosso solo aqui. Não foi preciso estar colocando calcário, porque aqui a terra estava bem forte, né? Foi aonde juntou bastante água e veio, né, a matar aquelas salsinhas minhas. E eu não vou desistir, vou plantar novamente no mesmo lugar. Se vier chuva de novo, a gente perde e depois planta de novo, né, pessoal? Uma coisa que a gente não pode é desistir. A gente tem que estar sempre perseverando, né? Porque o sucesso em nossa horta aqui, de uns anos para cá, é ter muita perseverança, porque vem chover bastante, forte, né, e vem encher, a gente perde, e a gente, quando enxuga, a gente planta novamente. E quero deixar um abraço para cada um de vocês, pedir para vocês, aquele que puder, né, dar uma força aí, deixando like, deixando os comentários também, é muito importante. O comentário de vocês é muito importante, pessoal, para o crescimento do nosso canal. E aquele que ainda não é inscrito, convido que venha se inscrever, para fortalecer cada vez mais o nosso canal aí, galera. Se inscreva aí, se inscreve bastante aí, porque tem muitas pessoas que assistem e não é inscrito ainda. Vamos dar uma força ao canal Hortaliça Zeredo e inscrever aí para chegar ao número maior possível de inscritos. Pessoal, aqui foi onde encheu bastante d'água, né? Viemos praticamente. Os alfaces ali eu acho que não vai dar para colher, mas as nossas couves já estão recuperando novamente. Eu vim a capinar, mexendo no solo, e as couves já estavam recuperando. E hoje eu venho aqui samear nossa salsinha, né? É aquela salsinha graúda portuguesa. Ela é muito boa, né? Da Top Seed. E é a semente tratada, né? Ela já vem, pessoal. Vou mostrar para vocês. Ela vem assim, ó, vermelhinha, pessoal. Essa é boa aqui. A formiga não a carrega também. Ela já vem com algum produto aqui, eu acredito, e a formiga não carrega. Vamos estar saminhando aí agora. A noite já está chegando. Se tiver gostando aí, pessoal, vai deixando aquele like bacana para nós aí. E os comentários aí. E no próximo vídeo também, tem pessoas pedindo para a gente falar o preço que a gente vende no nosso produto. De repente, nos próximos vídeos de colheita, a gente vai dizer também aí, deixar aí para vocês o quanto que a gente vende o nosso produto aqui também. Nossos alfaces, couve, cheiro verde, quiabo. Tem chovido muito aqui, pessoal, em Campos Goitacás, né? Tem chovido bastante e tem prejudicado muito a nossa horta aí. Mas, conforme eu falei, pessoal, é perseverança, né? Vamos pela perseverança aí, pessoal. Pode ter, não desistir, não. A gente que trabalha com hortaliça, é isso aí. A gente vão perdendo, vão plantando novamente. Pode desistir, não. E eu estou aproveitando hoje, que hoje é o último dia do crescente, e a minha salsinha aqui, né, eu gosto muito de estar semeando ela no crescente, porque ela cresce bem, com as folhas bem graúdas. O crescente foi no dia 28, hoje é dia 1º, ainda vale, ainda 3 dias depois. A gente acompanha aí as dicas do pessoal mais velho aí, né? Os mais antigos aí. Sempre dá muito certo isso aí.
aqui também está embaixo do sombrite. É, eu particularmente não gosto muito de salsinha embaixo do sombrite também não, pessoal. Tá tão seca a terra, né, Beto? Olha que mulher. Rapaz, jogar uma carrinha aqui. Nem parece, né, pessoal, que foi aquele lugar que juntou aquele aguaceiro. Ficou tudo coberto de água, né? E se chover... Ai, meu Deus. E se chover, enche novamente, porque o nível do solo tá muito alto. Né? O nível da água no solo, né? Tá muito alto aqui. E qualquer chuvinha que dá, acaba não tendo, né? Para onde essa água descer, né? Escoar. É por isso que tá tendo muito alagamento, porque o nível tá muito alto também aqui. O nível da água no nosso solo aqui. Já semeamos novamente, né? Tá semeado agora. Vamos esperar em Papai do Céu ir. Agora vou dar uma olhadinha para estar encerrando aqui a nossa plantação de hoje. Essa aqui, pessoal, ó, são aquelas que a gente vem lutando, né? Já tá bonitinho, ó. Marlu, você já tá colhendo, Marlu. É, lagartinha tá atacando, gente. A gente já vai colhendo algumas vinhas, né? É isso aí, vamos olhar agora lá para encerrar o vídeo também. Um dia água demais, né, pessoal? Horta é bem complexo, né? Um dia tem água demais, outro dia já tem que molhar. Mas é assim mesmo. Dá uma molhadinha, né? Pra ver se... Em nome de Jesus, ela vai germinar bem. E a salsinha, pessoal, ela demora mais para germinar, né? Ela leva aí de 15 a 20 dias para estar germinando, ela é bem mais demorada. Então a gente semeando ela também logo assim no início de fevereiro, né? Se der tudo certo aí, em nome de Jesus, quando a gente tiver colhendo nossos alfaces mesmo a todo vapor aí, nós vamos ter a salsinha também pra gente estar fazendo nosso cheirinho verde, porque a cebolinha nossa tá bem bonita lá. Eu vou estar mostrando pra vocês lá como que tá a nossa cebolinha aqui, pessoal. O nosso canteirinho de cebolinha, né, ela deve estar aqui hoje com uns 18 a 20 dias, né, de transplantada. Tá bem bacana, bem bonita, e a gente tem que estar, né, transplantando nossa salsinha lá para fazer o cheirinho verde com a nossa cebolinha. Então, pessoal, o nosso vídeo de hoje é esse aí, né? Mostrando para vocês um pouco do nosso trabalho de hoje, que é semeando nossa salsinha lá. É aquela salsinha graúda portuguesa da Top Seed, é muito boa. Se vocês tiverem a oportunidade de estar semeando esse tipo de salsinha, ela é muito boa. Ela é muito boa, é muito cheirosa, é muito gostosa, né? E ela dá uma salsa bem graúda, bem bonita, pessoal. O vídeo de hoje é esse aí. Um abraço a cada um de vocês e até o próximo vídeo.